Você surfou hoje, Rogerinho? O Ícaro? Não mergulha ali no mar. É o Ícaro, hein? Linda onda. Porra, isso, olha isso! Saiu. Fazendo valer a vinda de Nuzio Lebongan direto pro Swell in Dead. Vai, vai. Ih, caraca! Caralho! Acelera, mãe. Vai mais, tá que mais. Bero, nem vai querer mais. É.